Pedra do PVT, estamos aqui, pô, no Las Vegas, encontramos aqui Marcos Parrupinha da Mata. E, pô, quantas novidades aí, como é que estão os treinos lá na American Top Team? Cara, pô, a gente está indo bem. Estamos com 4 atletas aí nesse próximo UFC, né? O Tyron, o Ives e 2 brasileiros, o Tibau e o Pezão, né? Então os treinos lá, pô, cara, cada dia melhor. A gente passou por uma fase aí de reformulação um tempo atrás. E agora que a gente está começando a colher os frutos dessa reformulação. E a gente está com os contatos no Midwest, que é ali muito wrestler, tá indo lá para academia. Então a gente recebeu aí nas últimas 4, 5 semanas uns 15 wrestlers de todas as categorias, desde 125 até 185, 205. Então a gente está fazendo esse investimento na equipe de base para no futuro a gente continuar colhendo os frutos que a gente está colhendo, né? E acredito que a gente vai ainda dar muita alegria aí para a rapaziada brasileira. Principalmente porque a gente tem vários brasileiros aí na academia. Porra, né? Você, Catel, fala aí, ó, porque se for contar os que passaram por lá, né, cara? É. É praticamente quase um país, né? Que já morou de brasileiros aí, que o Libório, você aí, o pessoal da Lambert levou pra lá, né? Isso. Hoje em dia, quem são os brasileiros que estão lá? Bom, vamos lá começar pelos coaches, né? Eu, Libório, Kona, Catel, Macarrão e Stephanie Dias. E a gente tem mais alguns coaches, que é o Mike Brown, que agora também é coach, e o Cami Barzini, que é o de wrestling, os dois são de wrestling. Aí de atleta a gente tem Rafael Rebelo, a gente tem no Ultimate o Gleison Tibau, temos o Thiago Pitbull, temos o Pezão, que mais? Eu vou estar esquecendo alguém, me desculpa, que eu sei que eu vou estar esquecendo alguém, mas com certeza a família é muito grande, entendeu? Alguns não estão no Ultimate, alguns não estão em evento grande, a gente tem uma galera também no Bellator, entendeu? E a gente procura sempre manter esse contato com o Brasil, porque, na verdade, eu sinto muita falta do Brasil, do Rio de Janeiro, dos meus amigos, meus alunos lá no Brasil, mas infelizmente eu não moro no Brasil, mas tenho muita saudade e adoro receber o carinho e o apoio das pessoas. Quando a gente foi no Brasil agora, no Ultimate Rio, com o Tibau, a gente, pô, senti mó saudade, né? Nostalgia, porque eu revi muitos amigos lá e foi a primeira vez que o Tibau lutou lá no Brasil de muito tempo. Então a gente sempre tem essa saudade. E a influência de Carson Gracie aí nessa história, cara? O que você diria que, qual a importância de Carson Gracie aí na, né, na formação da ATT, na tua formação, do Libório, de toda essa galera que ficou aí, o Vitor, Zé Mário, que hoje em dia tá na Black Zillions, quer dizer, o próprio Dedé Pederneira, né, cara, foi forjado dentro da Carson Gracie. Qual a importância do seu mestre Carson Gracie no MMA atual? Cara, eu acho que o Carson foi uma peça fundamental no Vale Tudo Mundial moderno. Você vê, você propriamente citou as atletas, as academias que estão em alta aí, por exemplo, o Dedé, que é a equipe Nova União, tem 2 campeões do Ultimate, entendeu? Faixa preta do Carson, entendeu? Tem a galera da nossa academia, que, pô, eu, Libório, o próprio Kona, entendeu? A gente foi formado pelo Carson, entendeu? E na minha vida é uma presença que eu sinto ele diariamente comigo, nas posições que eu tento aprender, até de outros professores, eu tento aprender com todos os professores, inclusive atletas, eu tento trazer as posições do jiu-jitsu moderno, de kimono e sem kimono, pro Vale Tudo. Então isso na minha formação é uma coisa que é diária, entendeu? A gente ainda tem também, ó, a gente não pode deixar de falar, do Murilo na Brazilian Top Team, né? E obviamente o Zé Mário na Black Zillions. Então acho que o Carson ainda está presente no Vale Tudo Moderno e vai ficar por um bom tempo. DNA dele aí. DNA, é isso. Ficou, né, meu? Ficou. E acho que ainda vai ficar por um bom tempo, porque eu não vejo nenhuma dessas academias que eu citei acabar por agora, entendeu? É verdade. Isso aí, Parrupinha, parabéns pelo teu trabalho aí. Boa sorte. Obrigado, muito obrigado pelo pessoal do Portal do Vale Tudo, todo mundo que sempre tem um carinho com a gente lá, e dizer que a gente, acima de tudo, é brasileiro. Valeu.